Tá gostando, Julinho? A gente desce bem cedinho, ó, pra ir com os meninos. É VIP. Parquinho aqui, só o filé, ó. Uma sombrinha aqui, ó. Balançadorzinho aí, escorrega. Ixi! Vai. Segurei. Boneca. Fazer assim, ó. É. Tá aí! Pagar, gente. A carinha aí é ganhou. Paga, Jonathan. A carinha aí vai lá pro céu. Tá segurando? Mas pai, eu vou lá pro céu desse jeito. Ei, Jonathan, só pra baixar a menina. Jonathan, olha aí, ela tá toda torta, Jonathan. Ah, vai cair. Vai não. Não balança, mano. Foi lá pro céu. Cuidado. Ô, mãe, eu vou lá pro céu. Tadinha, Júlia, não se tirar, mão. Ei, não balança mais com os teus pés, não, mulher. Que ela vai encostar ali, junto, lá no coisa, ó. Tá encostando aí no ferro, ela. Bora. Oi, bom dia. Bom. Vamos, Julinho. Eita, os instrumentos da academia, ó.